Bom dia, meus amigos. Falta 20 minutos para o meio-dia. Estamos aqui em Parnamirim, Rio Grande do Norte. Estamos aqui no centro de Parnamirim. Eu vou começar mostrando aqui essas lojas aqui ao lado. Eu estou aqui perto do mercado público, Mercado Velho. Aqui é o mercado, Mercado Velho, que fica aqui no centro de Parnamirim. Eu vou fazer aqui uns agradecimentos. Os agradecimentos ao pessoal que tem ajudado o canal. Como vocês viram, eu coloquei ali embaixo, quer ajudar o canal? Então eu vou agradecer aqui ao Franci Cândido, mais uma vez. Franci Cândido, que mora em Recife, ajudou o canal, a segunda vez. Muito obrigado, Franci Cândido. Divino José, lá de Tubiara, Goiânia, também ajudou aqui o canal. Tem uns que eu sei a cidade onde eles moram, outros eu não sei. Então, agradecendo ao Franci Cândido, ao Divino José, Franci Cândido de Recife, ao Divino José lá de Itubiara, Goiás. Vamos agradecer também a Adriana Pinto. Vamos agradecer também ao Sidisclay A. Coelho. Também ajudou aqui o canal, Sidisclay A. Coelho. A Pasqui Ivete Ribeiro, também pela segunda vez. A Pasqui Ivete Ribeiro dando aquela ajuda. Muito obrigado, Pasqui Ivete Ribeiro. Vamos agradecer também ao Felipe Silva Lins. Vamos agradecer ao Jader Araújo Gomes, o Jader e a Osana, que são lá de Montes Claros, Minas Gerais. Também vamos agradecer ao José F. Bezerra. Também ajudou o canal aí. Muito obrigado, José. E também ao Márcio A. Nascimento. O Márcio A. Nascimento, acho que foi da primeira vez, não lembro. Ou se foi agora na segunda. Então, muito obrigado a todos vocês que estão ajudando aqui o canal Eduardo Pérez na BR. Agradeço de coração. Nós estamos aqui ao lado do mercado, ó, cheio de pombos aqui. Então, quero deixar esses agradecimentos a todos vocês. Muito obrigado. Fala, sorriso. Tranquilo? A todos vocês agradeço de coração essa ajuda. Então estamos aqui no mercado público, o mercado velho, que tem um mercado novo que fica lá do outro lado de Parnamirim, no outro lado da BR. Vamos dar uma filmadazinha aqui. Algumas coisas. É um mercado pequeno esse aqui, o outro é maior. Você vai encontrar roupa, você vai encontrar local de música, você vai encontrar local para fazer lanche. Tem mais essa outra partezinha aqui também do mercado, que você vai ter, ali vai ter umas frutas para vender, vai ter loja de celular. Você vai comprar acessório para celular. É o que muito tem aqui, ó, acessório para celular. E também tem um banheiro público ali dentro. Tem esse bequinho aqui do lado. Tem esse pequeno beco aqui do lado. Do lado do mercado. Aqui é o centro de Parnamirim. Tudo para costura, ó, máquina de costura. Consultório odontológico. Aqui é aquele pague suas contas aqui, Banco do Brasil, convênio com o Banco do Brasil. Aí você vai ter mais algumas lojas desse lado. Restaurante Prato Cheio, Shopping dos Calçados. Ali a secretaria do município. Vamos dar essa voltinha aqui no centro de Parnamirim.
Como o Parnamirim tem essa história com a Segunda Guerra Mundial, essa história com de ter sido o trampolim da vitória da passagem dos soldados americanos e brasileiros para a África do Sul, para a África do Sul não, para o continente africano. Então aqui tem muita rua assim, ó. Rua Tenente Aurélio, Avenida Brigadeiro Everaldo Breves. Inclusive tem um filme que é Fort Hall, Trampolim da Vitória. Você encontra no YouTube esse filme, sobre a história da Segunda Guerra, como foi Parnamirim nessa época. Vamos atravessar. Vamos aqui até a praça. Tem a praça aqui no centro, a igreja católica. Então é isso, meus amigos. Vou mostrar daqui um pouquinho de Parnamirim. A gente... um pouquinho da cidade, que também já foi chamada de Eduardo Gomes. Aqui também já foi chamada de Eduardo Gomes essa cidade. A base aérea de Natal fica aqui em Parnamirim. Hoje chama de Ala 10. Então você vai encontrar lojas aqui, ó, do outro lado. Aqui é a parte do comércio. Então aqui, ó, estamos chegando aqui na praça. Essa praça aqui tem uns setores aqui que tem uma sombra. Para quem quer fugir desse sol do meio-dia, tá naquele horário de folga, horário de almoço. Então aqui vai encontrar uma sombra para sentar e dar uma descansada. Um pouquinho. Vamos aqui pela frente. Olha, eu tava lá naquele setor. Comecei ali, aqui nesse meio aqui. Tava lá no mercado. Vim por trás. Fiz aqui essa volta. Aí tem mais comércio aqui. Boticário do outro lado. Drogarias Globo. Farmácia aqui é uma do lado da outra. Farmácia aqui são quatro. Quatro farmácias na mesma quadra. Aí em frente você vai encontrar Banco Itaú, Bradesco, Caixa Econômica, Santander, tudo aqui pra frente. Óticas, as farmácias que eu falei pra você, pra vocês. Não é muito seguro fazer esse tipo de vídeo assim com aqui com o pau de selfie e o celular na mão. Não é muito saudável. Aqui eu estou no centro, estou num lugar onde tem um pouquinho mais de policiamento. Mas não é muito, a insegurança não nos deixa fazer desse jeito, sempre. De vez em quando a gente corre aqui um pouquinho o risco, dependendo do lugar. A Igreja Católica. Aqui você vai encontrar mais alguns comércios que tem aqui, ó. Gela Guela, que é sorvete, Guaraná do Amazonas, Brás Atacado. Aí tem aqui Amanda Modas, Alfa, Lira Fotografias. Tudo aqui no centro de Parnamirim. O voo aí também das pombas, dos pombos. É muito pomba, é muita pomba. Então vamos filmando aqui a lateral da igreja. Filma aqui essa lateral da igreja. E aquilo que eu falei para vocês, o pessoal procurando sombra para dar aquela sentada, aquela descansada.
Aonde tem sombra, o pessoal senta. Vão sentando para passar o tempo aí, o tempo do horário de almoço deles e poder voltar para o trabalho. Ó, aqui tem esse espaço, aqui na praça. Tem esse espaço enorme aqui, grande. Aqui vai ter o nome Eu Amo Parnamirim. Eu Amo Parnamirim. Tem uns carrinhos aqui de açaí. Isso aqui geralmente final da tardezinha eles vão ali pro canteiro. Final da tarde eles vão pro canteiro. Dá para escutar ainda o canto dos pássaros. Alguns pássaros aqui cantando. Vamos dar uma parada aqui na sombra. Temos uma lotérica aqui. Tem muito mais coisa para mostrar de Parnamirim. Eu vou lá pro outro lado da calçada e vou ver como é que tá o movimento do outro lado da rua para poder fazer mais um giro. É como eu falei para vocês, filmar assim, mostrando as pessoas, não é bom, não é legal. As pessoas não gostam. Então tem que procurar um local que tenha pouca gente e eu mostro de longe. Pertinho não dá certo. Pode arrumar uma confusão aí. Tá me filmando porque... Olha aqui a quantidade de pombos aqui, ó. É muito pombo. Quantidade de pombos. Vamos lá pro outro lado da rua. Então, pegamos uma rua aqui do lado, onde se vende chapéu, calção, camisas. Essa ruazinha aqui. Bom, a outra partezinha do centro, as ruas que ficam. Essas ruas ficam aqui ao redor do mercado, Mercado Velho. Você tem mais lojas para esse lado, tem um supermercado ali também. Supermercado favorito. Loja Mundo dos Alumínios, tudo em alumínio você vai encontrar aqui nessa loja, Mundo dos Alumínios. Loja de sapatos. Aqui, ó, meteram essa proteção aqui por causa do sol. Aqui, ó, o M&M Lanches. Aqui, ó, tem senhor aqui, ó, que vende rede, vende toalhas. Fica aqui do lado do mercado. Eu tava aqui no mercado, fiz o giro. Quer comprar rede? Toalha? É bem aqui na esquina. Drogaria Santa Fé. Mercado. Você encontra ele aqui, ó. Vendendo. Por quê? Aqui os carros que fazem frete, carro pequeno para fazer um frete, caminhão se for um frete grande, loja Redenção, farmácia, loja de plásticos, loja de cosméticos e o mercado aqui mais uma vez. Então, pessoal, isso aí é um pouquinho aqui do mercado, aqui um pouquinho do centro de Parnamirim. Tem muito mais coisa. Se você for lá pro outro lado da BR, vai ter muito comércio também. E movimentado. Então aqui só foi uma parte desse comércio aqui, desse lado da BR. Onde começou Parnamirim? Onde começou aqui. Mas tem muito mais coisas ainda para se conhecer e para se ver. Ok? Obrigado aí a todos vocês. Um abraço a todos. Tchau.